Força. Aí dá um rolo pra tu, cara. Eu tô filmando tudo, cara. Mataram o outro. Aí eles vão chamar a polícia se tu quer briga. Eles vão achar que é briga. Vai. Pô, vai o carro sozinho, igual a pena, rapaz. É que tá tudo bêbado também, né? Ele não consegue. Não, vai, eu tava com ele sozinho, a mulher dele ignorou comigo e achou ruim. Vamos lá.